Ainda era noite escura, quando os olhos de João se abriram, muito antes que o primeiro raio de sol ousasse tocar o horizonte. O corpo, moído pela lida do dia anterior, protestava em silêncio. Cada músculo, cada junta era um lembrete doloroso do peso de sua rotina. Levantar-se era um ato de pura teimosia, uma batalha vencida contra o próprio cansaço, contra o desejo de permanecer imóvel e simplesmente desistir. Lá fora, o campo esperava, silencioso e vasto. A terra, sua companheira de toda uma vida, aguardava o suor que a faria florescer mais uma vez. Mas naquela manhã, algo estava diferente. O coração de João estava tão pesado quanto o arado que ele logo empurraria. Um sussurro de desânimo soprava em sua mente, uma pergunta que ecoava no vazio da madrugada. Para que tanto esforço? O sol nasce e se põe, e meu corpo apenas se desgasta. O que realmente muda? Para quem eu trabalho? Ele caminhou lentamente até a porta de sua casa humilde. A madeira rangiu, um som familiar, na quietude da aurora. Sentou-se na soleira, o pão seco na mão, o olhar perdido na imensidão escura que começava a tingir-se de azul. A solidão era sua única companhia, um manto frio que o envolvia todas as manhãs. Ele sentia que sua vida era um ciclo sem fim de trabalho e exaustão. Uma repetição que parecia ter perdido o sentido. Foi quando, na penumbra, uma figura se aproximou. Caminhava com uma leveza que parecia não tocar o chão. Um passo suave que não perturbava o orvalho da manhã. Era um homem de vestes claras, cujo rosto emanava uma paz que João jamais sentira. Uma tranquilidade que parecia acalmar a própria natureza ao seu redor. Sem dizer uma palavra, o estranho sente-se ao seu lado, na mesma soleira de madeira, gasta pelo tempo. O silêncio entre eles não era constrangedor, mas sim acolhedor. Era um silêncio que preenchia, que compreendia. O homem então olhou para João, e seus olhos pareciam ler cada calo em suas mãos, cada linha de preocupação em sua testa, cada suspiro cansado que escapava de seus pulmões. Com um gesto sereno, ele partiu um pedaço do próprio pão que trazia e o ofereceu a João. E então, com uma voz que era como um bálsamo para a alma sofrida, uma voz suave, mas firme, como a rocha, ele disse: "Hoje é suficiente." João ergueu o olhar, surpreso. Aquelas 3 palavras simples ressoaram em seu interior com uma força inesperada, desarmando toda a sua angústia. A figura continuou, com o mesmo tom calmo e amoroso: "O Pai, cada passo que das antes mesmo do sol nascer, ele conhece o peso do teu arado e a força da tua esperança, mesmo quando pensas que ela já não existe. O cansaço que sentes não é em vão. Cada gota de suor que derramas nesta terra é uma prece silenciosa que chega aos céus. Uma semente de luz plantada no solo do mundo." Naquele instante, uma luz diferente começou a clarear o mundo de João. Não era apenas o sol que finalmente nascia no horizonte, pintando o céu com cores gloriosas, mas uma compreensão profunda que aquecia seu peito e dissolvia a frieza do desânimo. Aquele homem, com sua presença serena, com seu olhar de infinita compaixão, era Jesus. Ele estava ali, na simplicidade de sua casa, na humildade de sua rotina, dividindo seu pão, validando sua luta. Jesus estava mostrando a João que o verdadeiro valor não estava apenas na colheita farta ou no reconhecimento dos homens, mas no esforço diário, na fé depositada em cada semente, na dignidade de cada movimento.
Como nos ensina a luz de Emmanuel, através da psicografia de Chico Xavier, quando te sentires cansado, lembra-te de que Jesus está trabalhando contigo. E o esforço diário, a nossa lida honesta, é a bênção que nos aproxima do reino de Deus. O peso nos ombros de João não desapareceu por mágica. O arado ainda era pesado, o sol ainda queimaria sua pele, mas agora ele não o carregava mais sozinho. Ele sentia uma força nova, uma presença constante ao seu lado. A rotina continuaria dura, mas seu propósito havia sido renovado. O trabalho já não era um fardo, mas uma forma de serviço, uma cooperação com o Criador. A partir daquele dia, cada manhã era diferente. João sentava-se na soleira não mais com um coração pesado, mas com um espírito agradecido. Ele olhava para o campo não como um lugar de exaustão, mas como um altar, onde ele poderia oferecer o seu melhor. E em cada pôr do sol, ele sabia que não estava sozinho, pois o Mestre caminhava com ele em cada sulco da terra. Esta história nos lembra que, em nossos dias de cansaço extremo, quando o desânimo bate à porta e nos perguntamos o porquê de tanto esforço, Jesus está ao nosso lado. Ele nos vê, nos conhece e valoriza cada passo da nossa jornada. Ele nos oferece o pão da esperança e nos sussurra ao coração: coragem, o teu esforço não é em vão. Hoje é suficiente. Agora, gostaria de convidá-los a se unirem a mim em uma prece. Feche seus olhos por um momento, respire fundo e sinta essa paz. Senhor Jesus, Mestre amado, quando o cansaço pesar em nossos ombros e o desânimo visitar nossa alma, que possamos nos lembrar do teu olhar sereno e da tua presença consoladora. Que possamos sentir a tua companhia em nossa soleira, partilhando conosco o pão da vida e nos dizendo que o esforço de hoje é suficiente. Abençoa, Senhor, as mãos calejadas de todos os trabalhadores, seja no campo ou na cidade, no lar ou no escritório. Que cada um de nós encontre em Ti a força para seguir, a fé para acreditar e a certeza de que nenhum trabalho honesto é em vão aos olhos do Pai. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, preencha nossos corações, aquiete nossas mentes e renove nosso espírito, hoje e sempre. Que assim seja. Se esta mensagem tocou seu coração, deixe seu amém nos comentários. Curta este vídeo e compartilhe para que mais pessoas possam sentir essa paz e essa certeza de que nunca estamos sozinhos em nossa jornada. Muito obrigado por sua presença e até a próxima.